como foi sua experiência com grafite? Foi meio estranho. Eu pensava que eu só podia desenhar no lápis. E parece que desenhar na parede ficou bem melhor. E que o painel significa, assim? O que ele quer dizer? Bom, diga não ao preconceito, tá bem claro, praticamente. Só que, tipo, as pessoas, hoje em dia, elas esquecem de certas coisinhas. Por exemplo, esse garoto, ele é um garoto pobre, de favela, que todo mundo vai pensar, pô, o que ele tá fazendo de costa? Tá de costa porque muitas pessoas dizem coisas feias pra ele, por exemplo, porque ele é negro, porque ele é de classe social baixa, porque ele... Talvez ele seja uma mulher, ninguém sabe, porque ele tá de costa. Talvez ele seja um gay. Todo mundo diz coisas feias pra ele, por isso ele tá de costas, ou seja, de costas pra sociedade. É isso. Fala aí, Rian. Qual foi a experiência? Ah, não sei. Foi a primeira vez grafitando, achei muito legal. Antes eu só desenhava no caderno, até nas mesas, mas nunca peguei assim no spray. Gostou da experiência? Ah, gostei, achei muito legal. Que bom. Vamos lá. Não. Olha aqui pra Tissoia, vamos lá. Tissoia, não começa. Eita! Mas se não, não. Olivinha. O que você achou de fazer aula de grafite? Bom, achei muito importante, não só para informação. Pode falar. Não só pra mim, foi muito importante pra mim, não só pra mim, para meus amigos, para meus colegas de passeio. E foi incrível. Aprendi muitas coisas com a senhora.